Mais clareza nas regras de inclusão no cadastro de empregadores, conhecido como lista suja do trabalho escravo. A nova portaria que traz as mudanças e substitui a legislação anterior foi assinada hoje. A lista traz os nomes de pessoas e empresas flagradas com trabalhadores em condições semelhantes às da escravidão. Nessa terça-feira, foi alterada a portaria de forma a tornar mais clara a garantia ampla defesa em todas as fases do processo. A mudança foi elaborada após a suspensão, por parte do Supremo Tribunal Federal, o STF, da divulgação do cadastro no ano passado. Segundo o ministro do Trabalho, Manuel Dias, o objetivo é reduzir a possibilidade de novas ações na justiça e retomar a divulgação do documento. Nós estamos ainda proibidos de divulgar. O que nós esperamos é que o atendimento por parte do Ministério do fato que causou a concessão da liminar terminou. Então, nós esperamos pela sua revogação, claro que cabe à justiça fazer isso, para que a gente possa continuar na prática desse exercício que é a obrigação do Ministério do Trabalho e Emprego. A ministra Ideli Salvatti ressaltou a importância da divulgação da lista no combate ao trabalho escravo. Esta publicação da lista, ela é reconhecida internacionalmente como um dos instrumentos mais eficazes, mais eficientes no combate ao trabalho escravo.